Tá, tem um segundo andar. Levei. Ah, tem um cara aqui, mano. Olha esse time, levei, velho. Ô, agora. Aham. Pra nossa? Aí, aí, aí mesmo. Aí, aí, aí. É, mano, mas eu dei tiro no cara, velho. Nossa. Eu achei que foi mentiroso, mas tudo bem. Esse treino aí. Torcer pro time aí, né? Acabou. Nossa! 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 Ai, beleza. Ô, louco, Matheus. O cara já calculou. Nossa! Salve, Matheus. Ô, louco, Matheus. Ah, não faz sentido uma faquinha matar, né? Quina na geladeira e vai em mim. Ai, que delícia, cara. Calma, tio. Acelerado. Coitado, cara. Ah, mano, era o capitinho. O cara tá no meio. Opa, tio. Eu tava meio esquisito. Hoje é fã, viu? Faz tiro com isso, eu vou. Ah, foi horrível. Ah, vamos lá pegar a ponta. Tomei um hit que ele pega o mão, velho. Coldzinho. Esse é o poder, de verdade. Gravando uma gameplay do canal desse momento. Não faz isso no canal do. Vai estar também ali, né? Corri, cara, com 28. De novo. Uma galinha da zona. O sol deve estar. Deve ser pego, né? Não, ainda não. Só nem a mira da Gabi, cara. Não, é que você morreu. É que você morreu? Tem que ter lá um cara sniper. O que você consegue? Dead
ele apareceu não. O hackerzinho. O cara chamando de hackerzinho. Vai, Michel, seu lixo. Tá salvado, mano. Salvado. Vai, seu nóia do caralho. Vai, ô viadinho.